الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala no Qur'an al-Karim e em vários versículos do Qur'an al-Karim chama a nossa atenção. Atenção esta que deve nos levar a pensarmos seriamente no fim da nossa jornada por esta vida. De que maneiras nós vamos deixar este mundo? De que maneiras nós vamos nos encontrar com Allah? E a maneira predileta e escolhida por Allah, a maneira como Allah gosta ou gostaria que o crente se encontrasse com Ele, é a pessoa morrer no estado de imã. E aí o Qur'an al-Karim diz: بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عفيش تمي الله da forma como merece ser temido e não morrais senão como muçulmanos, como crentes. Portanto, o conjunto dos atos de adoração que Allah subhanahu wa ta'ala nos prescreveu, permite-nos alcançarmos esse objetivo. E um destes atos é o jejum de Ramadan. Caros irmãos, o ambiente que o Ramadan oferece ao crente muçulmano é um ambiente favorável, adequado, que ajuda a todo crente muçulmano a fazer uma mudança nos padrões do seu comportamento. Ajuda a fortalecer a vontade que lhe permite depois adquirir novos hábitos, hábitos saudáveis e afastar-se dos hábitos nocivos. Quer dizer, o jejum é uma escola e dentro desta escola nós, com a prática, aprendemos que é possível criarmos novos padrões de vida, termos uma nova forma de viver, uma nova forma de estar. Isso é possível. Basta direcionarmos a nossa vontade para esse propósito, então isso torna-se numa realidade. Com estas palavras, estimados irmãos, queria deixar uma mensagem muito clara. Isto porque o ambiente que nós vivemos durante o Ramadan e esse estado espiritual que conhecemos no mês de Ramadan, essas virtudes que vivenciamos durante o mês de Ramadan, são mais visíveis e nítidas no mês de Ramadan mais do que num outro mês qualquer. Então, essa prática durante 30 dias de experiência mostra-nos que, afinal de contas, somos capazes. Basta só direcionarmos a nossa vontade e as coisas podem mudar. E hoje, mais do que nunca, ainda o jejum no contexto desta pandemia do coronavírus, também, mais uma vez, aprendemos que, afinal de contas, é possível mudar. Estimados irmãos, não há religião na face da terra que privilegia, especialmente a questão de higiene, como o Islã faz. Então, nós, muçulmanos, somos campeões nisso. O que é que nos falta agora é levarmos este espírito de Ramadan conosco para depois do Ramadan. Porque estas épocas, não é? São épocas de plantio. Então não podemos ter como
limite o fim da época. Ramadan, sim, daqui a pouco vai terminar. Mas os reflexos de Ramadan devem continuar. E o que é que permite que esses reflexos continuem? É a nossa vontade de continuarmos a viver fora do Ramadan aquilo que vivíamos dentro do Ramadan. Em resumo, esta seria a recomendação que deixamos para todo muçulmano, para todo crente muçulmano, que durante o mês de Ramadan ele estava ciente, ou pelo menos está ciente, de que o Ramadan não é apenas um momento de passar fome, passar sede, mas é um trabalho abnegado, um trabalho árduo. Precisamos de uma determinação inabalável para levarmos estes reflexos do Ramadan para fora do Ramadan. E talvez seja por aí que o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia: Man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Aquele que observar o jejum de Ramadan por fé, por iman, wahtisaban, e por entrega, anelando apenas receber as recompensas por parte de Allah, então Allah subhanahu wa ta'ala perdoa os seus pecados passados. Então, o Nabi, com este hadith, alayhi salatu wasalam, referia-se a essa determinação que o crente leva, que eu tive ganhos no Ramadan. Então, depois do Ramadan, eu devo continuar a fazer gestão desses ganhos e a desenvolver. Porque a pessoa não pode ficar apenas com o capital. É preciso empregar esse capital para gerar lucros. E os lucros daquilo que foi o nosso esforço dentro do Ramadan deve se refletir depois do Ramadan. Respeitados irmãos, duas questões que queremos aproveitar este momento para podermos esclarecer. E naturalmente são questões que preocupam grande parte dos nossos irmãos muçulmanos. Há tantas coisas, mas nós só vamos apenas focalizar aqui dois aspectos. O primeiro aspecto tem a ver com o Zakatul Fitr. Embora este ano, por causa da situação atípica em que estamos a viver, e que o conselho é de que todo muçulmano faça o Salat al-Eid na sua casa, com seus familiares, temos que evitar no máximo concentrações que podem colocar a nossa vida em risco. E o Salat al-Eid feito em casa não difere do Salat al-Eid feito na mesquita ou num espaço aberto. A única diferença, e de acordo com aquilo que os alunos explicam, é que o Salat al-Eid feito em casa simplesmente não tem khutbah. É só fazer aqueles dois rakats, mas aqueles takbiras, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allahu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Isto continua, cada um faz, quer esteja sozinho ou no seio da sua família. Então tem que fazer. Portanto, vamos evitar concentrações, vamos evitar mesmo até festejar o Eid convocando famílias, porque há pessoas que têm famílias alargadas, então querem juntar na mesma casa, é evitarmos essas concentrações. Portanto, o aspecto ligado ao Zakatul Fitr é aquela divergência antiga, se o Zakatul Fitr pode ser tirado em valor monetário ou apenas em produtos. A questão é que os alimos, quando explicam a questão do Zakatul Fitr, dividem-se em três opiniões. A primeira opinião nega definitivamente Zakatul Fitr em valor monetário, dizem que só é apenas em produtos. E encontramos nessa opinião Imam Malik, Imam Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal e outros. A segunda opinião diz que Zakatul Fitr pode se dar em valor monetário. Portanto, queres tirar em produtos, tiras. Queres tirar em valor monetário, tiras. E encontramos como um dos defensores desta opinião Imam Ahmad ibn Hanbal, e parte do madhab de Imam
aliás, Imam Abu Hanifa e parte do madhhab de Imam Ahmad ibn Hanbal. Portanto, Imam Abu Hanifa defende que o zakat pode ser tirado em valor monetário. Terceira opinião é a opinião de Imam Ahmad ibn Taymiyyah. Ele diz que o zakat al-fitr, na verdade, na sua essência, tira-se em produtos. Mas quando há necessidade de se tirar em valor monetário, por ser mais fácil para quem tira e mais fácil para quem recebe, então pode-se tirar. E ele usa como base uma passagem de Mu'adh ibn Jabal, quando foi enviado pelo Nabi alaihi salatu wasalam para o Iêmen. Então, e uma das coisas que ele deveria fazer era juntar o zakat deles e enviar para Medina. Então, Mu'adh ibn Jabal diz que, olha, em vez de me entregarem zakat em produtos, dê-me zakat em roupa. Por quê? Diz que, olha, porque é fácil para vocês e é melhor para os companheiros do Nabi alaihi salam em Medina. Porque o Iêmen produzia roupa, produzia tecido. Então, tirar zakat em roupa para eles não era problema, era a coisa mais fácil. Mas encontravam dificuldade em tirar em produto. E para os habitantes de Medina era mais fácil receber em roupa, porque produto é o que ele tinha de mais. Então ela pegou-se aqui, quando há necessidade, então pode-se tirar em valor monetário. Portanto, não há problema em a pessoa tirar em valor monetário, é só olhar para o preço dos produtos básicos e depois tirar no mínimo o zakat al-fitr. Quem quiser caprichar mais, melhor ainda. Por último, a segunda questão que queríamos colocar é sobre o jejum dos 6 dias de Shawwal. Algumas senhoras já até perguntam, se eu tenho dias para pagar de jejum, vamos supor 6 dias ou 7 dias para pagar, por causa do ciclo menstrual, mas também tenho vontade de fazer o jejum de Shawwal. Posso juntar o Shawwal e pagar o Ramadã num único jejum, com um único niyat? Grande parte dos alimos, entre eles Ibn Baz, são da opinião de que não se deve fazer. Por quê? É possível juntar dois tipos de ibada semelhantes. Por exemplo, a pessoa acordou na sexta-feira com janaba, estado de impureza maior. E na sexta-feira você deve tomar banho, que é o ghusl al-jum'ah, que é o banho da sexta-feira. Mas ao mesmo tempo tens janaba. Então, tomas um único banho, serve para sexta-feira, serve para se purificar do janaba. Não precisa fazer dois banhos. Agora, neste caso específico do Shawwal, é que tanto pagar o jejum é algo referido, assim como o jejum de Shawwal é algo também propositado. Como? É que o Nabi alaihi salam diz, Man soma Ramadana, ثُمَّ أَتْبَعَهُ سِتَّ مِنْ شَوَّالِ كَانَ كَسُيَامِ الدَّهْرِ. Aquele que jejuar 30 dias de Ramadã e depois seguir mais 6 dias de Shawwal, então é como se tivesse jejuado o ano todo. Então, é importante este jejum. Então, o que é que a mulher deve fazer depois do seu ciclo menstrual? Ela paga o jejum de Ramadã, depois faz o Shawwal. Por quê? Porque o Shawwal são 30 dias e ela pode escolher 6 dias desse mês. Não é importante que sejam dias seguidos ou logo a seguir ao jejum. Mas ela pode fazer, e porque também o niyat de pagar é para pagar um jejum obrigatório e o Shawwal é sunnah. O equívoco que nós temos que corrigir aqui é que propaga-se por aí ideias de que quem iniciar fazer o jejum de Shawwal nunca mais pode deixar. Isso não é verdade. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos recompense o jejum. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul. Antansura al-islamu wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzukuna attiba'a. Wa arina al-batila batilan warzukuna ajtinaba. Warda Allahumma ani al-arba'ati al-khulafai al-rashidin al-hunafa. أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.